Negociante Sira preocupa o folha em combustível na Bessae, implica a atividade de negócio e a Atauru. Barta até quarta-feira, né? Negociantes Diziel Gomes Atetem, folha em combustível na Bessae implica também a atividade de negócio, também custo aluga transporte beiro local sai Macaas. Negociantes nem atetem antes nem folha de combustível sai normal, cada viagem ser o direito dólar americano lima nulo, mas vida da unha aumenta para dólar americano walo nulo, to o dólar atos rua. Mas quando eu falo, eu já roubo aqui, a minha lugar é minero, mas se eu uso, se eu não sei, eu tô nem lá. A minha lugar é 200 valetem, vale 200, nem vê. A mi perhitungan a minya pamai ne ten sera mi konto hosani foni. Kompara hasa uluk ne hasa fode 80 ga. Por exemplo hasa exemplo 80 50 ne sir simo. Tam sir hare yo minan kan normal. Pul normal. Ahora sa ne hasa kulia kono ba ita hola fos to 50 ane sir husu posida sa kuida $2 15. Ita sir tu fos ne hasa 15 antau hetan 80. Se $2 antau hetan 50 sak ne hetan 200. Sorin selo que negociantes moda e a mercado pelo Estela dos Santos afirma, antes em dia parte cada viagem ser de dólar sanulo reis em Lima to a rua nulo, mas vida da UNE saiba dólar hat nulo to a Lima nulo, também é justo para o governo a total atenção para o assunto e da UNE. Nele, o look nele, dobe, barato, e tu agora de vida caro. Ato baede, sira lortia baede, abi bacado e po, lingua pulo, apat pulo, papatina. So abi de itu bakal bayi, bayi tak tujuh gula. Lok be nene ro saya dah mina sih dah be saya deh. Abi dia itu ah. Laku masih tenar Morris makannya orang nene itu mana satu dolar rup selama tiada tambah itu Morris sih dah nene. Telapa apa selama lah dia ada kita tahan saya dah. Tenar usah lah ya. Abi be mina karuan saya nene. Abi masih sih rapuh hati deh be. Bot sih rapuh. Bila deh poli atu beli galah. Pobule agora lava mas boca ladi ak masih. Entretanto foi necessidades básico e ata uruhane san fos ho marca kuda ulu no mano Vitória, o kilograma tolo nulo hamuto dola san ulu resin walu, liu centavos lima nulo. Mino ho marca Columbus cada litro lima, folin dola san ulu resin rua. Entretanto o governo mos atribui ona senhas combustível ba transporte público terrestre, marítima no aero, no darmiu ida ato reduz custo tarifário ba passageiro sira. Usia Tauro Miguel Jesus ni reportazen. Hai, telespectadores satu hetan informasi aktuais no faktuais ke talua inskreva. No hanehan butang notifikasan, ho di fo komentari no fa tutan, ba media selo.